volta! Não! Socorro! Eu quero ver o pedido do veneno, Raul. Sim. Eu quero saber que veneno é esse que comprou. Fatura deve estar aqui, Rafael, para ser arquivado. Deixa eu ver. Não tem as faturas arquivadas? Sim, mas devido ao excesso de trabalho, eu deixei algumas faturas, as últimas, para serem arquivadas depois. Raul fez ou não fez esse pedido de compra? Sim, eu fiz. Já disse que fiz. Então eu quero ver a fatura. Mas que droga de administrador é você que não é capaz nem de localizar um pedido de compra de veneno? Contente, Cristina? Ah, sim, mamãe. Tudo às mil maravilhas. Nós vamos vencer esta guerra. Zumira! Zumira, prepare um lanche para Cristina e para mim. Ah, por favor, não traga aquela carne que sobrou ontem porque estava dura. Sim, prepare uma panqueca de queijo para cada uma de nós. Sim, sim, um crepe. Eu adoro crepe. E preparem também um refresco. Sinto muito, mas eu não vou preparar panqueca coisa nenhuma. O seu Rafael é o dono dessa casa e a senhora não manda mais aqui. O quê? Socorro, socorro! O que foi, Teresa? A Serena! A Serena! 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 A Serena! Serena! José Aristide! Tira a Serena da água, José Aristide! Acorde a Serena de José Aristide! Serena! Serena! Acorde a Serena, José Aristide! Acorde a Serena! Serena! Socorro! Tira a Serena da água! Acorde a Serena! Acorde, José Aristide! Serena! Serena. Serena está viva, Serena. Claro, o que que houve? Está tonto? Eu não sei, eu... Uma sensação ruim... É como se o chão tivesse saído dos meus pés. Uma angústia no peito. José, mas ela não acorda. Ar. Ela tá sem cor. Não vai embora não, Serena. Não vai não. Volta comigo.